Bem-vindos ao canal Vinegro. Eu sou o André. e somos com mais um vídeo de bastidores do Galo. Mas antes. Você que é novo por aqui, se inscreva. Afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo. Fomos do Galo de manhã, de tarde, de noite. Muita informação e muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir também claramente a gentileza do like. Deixe o seu like aqui e colabore para o crescimento do canal Alvinegro. Agora, sem mais delongas, bora para o vídeo? Bora lá, né, galera? Tá na capa, tá na tela para vocês. Bomba de JC sobre o Dudu, rapaz. Uma situação completamente bizarra. Novidades sobre Covid. Galo tenta jogador do Mônaco e. É, rapaz, alguns, dirige... alguns comentários alguns comentaristas da ESPN dão meio que uma esculachada aí no Cuca. Sejam todos muito bem-vindos. Vamos começar falando sobre essa notícia do Cuca. Só que deixa eu vou fazer um pedido: compra a rifa do canal Vinegro por apenas 10 reais. Você vai concorrer a uma jaqueta oficial do Atlético Retro e uma blusa Retro. Me dá essa moral, 10 reais, link na descrição. Galera, vamos começar aqui falando sobre isso, né? Sobre que alguns jornalistas deram uma cornetada no Cuca. Olha o que, que eles disseram. Vamos lá, começar aí com, com o que disse aí o Vitor Birner. Falar do seu. Assim, o time está instável na parte coletiva, não tem desgaste físico que justifique a oscilação, rapaz. Outra coisa que eles disseram é o seguinte, ó... Mas se você for olhar tam ele também, tem mais tempo que Jair Ventura pegou a coisa no meio do caminho para fazer ajustes, olha aí. Hoje, ao contrário do que disse Cuco, o time ficou bem abaixo do esperado. Não dá para imaginar que toda vez que Nacho não possa atuar, a equipe deixe de ser inteligente, deixe de se impor com a bola. O Hubertos ainda se lançou essa aqui, ó... Pelo que foi o jogo, o Chapecoense foi... É, Sai chateada por não ter feito como o Fortaleza fez na primeira rodada e não ter ganho o jogo. Jogo! O atleta tem muitas baixas na Copa América, agora as perdas do Clovid, inclusive Nath, que é o lado do Ruco grande nome do elenco. Mas se você olhar a escalação, não justifica ter tantas dificuldades e ter produção ruim no ataque e na defesa. Ah, rapaz! Cornetaram o Cuca com tudo, hein? Mas você aí co concorda com a corneta? Não concorda com a corneta? corneta? Eu, particularmente, acho que eles não falaram nenhuma mentira aqui, não. Mas quero que você comente aqui, deixe a sua opinião aqui. Essa notícia foi um oferecimento de 18 e 18. Não perca tempo, a 18 e 18 é legal demais. Cadastre e concorra a R$ 1.600 com apenas alguns cliques. Clique no link aqui embaixo. Não precisa cadastrar cartão de crédito, débito, nada disso. E você concorre a R$ 1.600. Não é brincadeira. Não perca tempo e concorra na 18 e 18. Bora para a próxima notícia? Então, vem comigo. Rapaz, tá na tela aí para vocês. Jorge no Galo. Ah, rapaz, vamos falar um pouquinho sobre isso aí, Jorge no Galo. Bom, mercado da bola, né, que tem site, Twitter, YouTube, enfim, trouxe a notícia aí que o Atlético estaria interessado em Jorge, né, cara? O Jorge, que pertence ao Mônaco, tá certo? Mas que hoje está emprestado ao Basel. Mas teve uma lesão grave aí, uma rotura no joelho, tá de fora, né? Ele tem 25 anos, é carioca, e 84, lateral esquerdo, né? Tá emprestado até 30 de de 2021. Tem um valor de mercado de 3 mil milhões e duzentos mil euros, que dá em torno de vinte milhões de reais aí hoje, né? Jogou pouquíssimo até a sua lesão, tá certo? A carreira dele é o seguinte, é Flamengo, foi vendido pro Mônaco oito milhões e meio de euros, depois foi emprestado pro Porto, não deu certo, voltou pro Mônaco, foi emprestado pro Santos, não, o Santos gostou, deu certo, mas o Santos não tinha dinheiro pra comprar, voltou pro Mônaco e foi emprestado pro Basel. Essa é a grande situação aí desse jogador. Bom, uma das coisas que a gente pode falar é que é um jogador que tá lesionado, né? Tem um passe interessante e o até tenho grande questão de recuperar alguns jogadores, né? É, acho que é um indicativo que o Atlético já está no mercado buscando substituto para Arana, uma vez que o Arana pode deixar o Atlético aí numa eventual venda, né? E a gente sabe que vai vir proposta aí. O Benfica sondou, apesar de o Atlético não ter recebido proposta, né? Tem sondagem sim sobre o jogador. Creio eu, creio eu que o Jorge é um lateral muito interessante. Caso o Atlético venda, acho interessante. Só que o empresário do Jorge disse há poucos dias atrás Poucos dias atrás, que Jorge não teria interesse, meu amigo, de deixar a Europa. Então, temos que analisar isso aí. Essa notícia é para um oferecimento de Telepizza Três Irmãos. Compre a melhor pizza da região norte de Belo Horizonte no 34559390 ou no arroba pizzaria Três Irmãos. Aqui embaixo também tem um linkzinho que você clica e sai direto no WhatsApp e faz o pedido pelo zap. Venda nova Pampulha e bairros da região norte? Atendemos. Telepizza Três Irmãos. Bora para a próxima notícia? Então, vem comigo. <laughs> Na tela aí pra vocês, né? Situação bizarra envolvendo o Léo Sena. Cara, teve que falar sobre isso, que foi bizarro. Bom, vocês sabem que o Atlético vendeu o Léo Sena pro Spez e tal. O, o Goiás tem uma parte, o Atlético tem que ir lá e pagar o Goiás. Beleza, beleza. O Atlético recebeu o dinheiro todo, o que, que tem que fazer? Fazer a transferência pro Goiás. Só que, meu amigo, o Atlético fez a transferência. Sabe o que, que o Goiás fez? Devolveu até de rapaz, é isso mesmo. O Goiás está aí na justiça mesmo na FIFA contra o Atlético. Esses contratos terão que ser apresentados aí. Vamos ver. O Atlético já tinha soltado nota oficial lá atrás que tem garantias, que está tudo certo, que o Goiás só tem a parte dos direitos econômicos, não do direito federativo. Ou seja, ele não poderia opinar sobre não a venda do seu percentual todo ou não. Direitos econômicos, direito diferente de direitos federativos. Direito econômico é o percentual que você tem a receber, independente daquilo. Se você tiver direito no contrato, os direitos federativos do jogador, você faz a opção que se vende ou não, o Goiás entende que não vale a pena vender neste momento, e aí o Galo mandou a grana e o do Goiás devolveu até de bizarro a situação, não é meu amigo? Eu achei particularmente, mas quero que você cometa aqui essa situação, pois afinal de contas eu nunca tinha nem ouvido falar de um time devolver a grana que recebeu, mas... Vida que segue, né, meu amigo? Comenta aqui embaixo enquanto nós vamos partir para a próxima notícia que é do Covid. Mas antes, Nato de meu amigo, link tá aqui embaixo. Clica e fala direto com o Daniel, que é o dono da empresa. E ele vai ajudar muito você, pequeno comerciante no seu negócio, você é para funcionário liberal, seu arquiteto, advogado, enfim, ele vai colocar você em primeiro nas buscas do Google, colocar a sua empresa direcionado para quem você para quem realmente procura o seu serviço. Clica no link abaixo, troca uma ideia com ele, que é diferenciado. Não perca tempo, Nato sold marketing digital é agora. Bora para a próxima notícia? Então, vem comigo. Está na tela, né? Covid, novidade, vamos falar aí sobre as novidades do Covid, pois são situações interessantes que nós temos que tratar aqui, como sempre tratamos tudo aqui no canal Vinegro. Bom, questão é a seguinte: lembra que ontem, quando eu estava falando com vocês, sobre é, o Atlético, os o Zaratio ter, né, é, ficar 10 dias, não ter treinado e já ir para o jogo? Bom, segundo matéria do Globo Esporte, foi da redação do, D, do GE, tá? Os isolados, por, do, do, o atleta, que estão em isolamento, na verdade, todos eles estão tendo uma rotina de trabalho físico mesmo, remoto, ou seja, eles estão tendo um acompanhamento físico mesmo distante. Bom, todos esses seis estão tendo esse acompanhamento, coisa que talvez o Zaratio não sei se teve. A reportagem deixa claro que são os, os que estão vindo agora. Só que o seguinte, quando eu faço uma análise disso, eu penso o seguinte, será que o isso substitui o trabalho em campo? Gramado, sol, tal? Claro que pode haver uma substituição, uma vez que você coloca a força física ali dentro para bater forte e acontecer as coisas. Esse é o primeiro ponto que eu penso. Só que o seguinte, cara, eu não acho que a, é, você conseguiria ter o mesmo resultado, um resultado próximo, talvez, mas um resultado igual, acho difícil, mas é interessante a gente saber que esses caras estão tendo um treinamento físico mesmo, que seja em casa, que quando volta, não volta com a musculatura frouxa, quem malha sabe, que você fica três, quatro dias sem malhar, quando você vai voltar para malhar, é, é, o corpo está diferente, e agora imagina atleta de alto rendimento, então ainda mais ainda, então, assim, interessante que o Atlético esteja adotando essa postura. Parabéns aí quem criou essa ideia, quem teve essa ideia, pois é uma ideia espetacular e tem que ser utilizada mesmo. Parabéns ao Galo, parabéns a todos que se utilizam disso e trabalham dentro disso. Gostei demais de saber que o Atlético está cuidando muito bem da parte física com a galera de fora. E essa notícia foi um oferecimento do Fute Milionário, o melhor trade esportivo para você fazer renda para você fazer renda extra do Brasil. Não perca tempo, a Fute Milionário vai ajudar você muito. Clique no link abaixo conheço o curso que tá de graça isso mesmo. Cara, não perde tempo, faz esse curso que vai mudar a sua vida como mudou a minha. Renda extra para valer é com a Fut Milionário. Link na descrição e vamos pra última notícia da nossa live. Então, vem comigo, bora lá. Tá na tela, né? Já em si soltou uma bomba e confirma o que venho, de, de, venho dizendo. Galera, já em si soltou uma informação aí que eu venho dizendo para vocês há tempo e que confirma uma informação aqui do Canal Vinegro. Eu vou pôr o áudio aqui dele, tá certo? Que eu acho importante a gente dar os créditos sempre para quem dá a notícia. Então vem comigo, olha lá. É claro. Mas o Atlético precisa ainda, né, de jogadores. Eu sei que o Cuca queria o Dudu. O Dudu que foi devolvido ao Palmeiras pelo Mundo Árabe, né, pelo time do Catar, que não comprou, o, não quis exercer o direito de compra dos direitos econômicos do Dudu. Está né? no, no, no Palmeiras. Seria um grande jogador, um grande reforço. O Dudu joga demais. Né? É um jogador campeão. E o Atlético precisa ter no grupo jogadores campeões. Bom, como é que isso confirma a informação? Bom, vou lembrar vocês de tudo isso. Lembra lá atrás, quando eu disse que o Cuca queria, porque queria um atacante? Queria um cara de área, queria, blá blá blá, queria um atacante, queria um cara que sabia fazer os gols, queria um matador. Bom, tá aí. Esse é o primeiro ponto que eu queria provar pra vocês. Depois, quando eu trouxe a notícia, né, que o nosso amigo da Rádio da Massa deu em primeira mão que foi essa questão do Dudu, muita gente duvidou aqui. Quando eu trouxe, algumas semanas atrás, que o desejo do Cuca, prioridade, é um zagueiro, mas que ele queria muito atacante, ele pediu até um atleta fazer um esforço e trazer um atacante... Lembra quando lá atrás eu disse que não renovaria com o Diego Tardelli? Isso é até informação, não é minha, essa informação é do Silas do Falagalo que chegaram para o corpo e falaram: se renovar com o Tardelli, não vamos trazer um atacante? Pois é. Tudo converge para o Atlético estar tá na busca desse atacante. Tudo converge para o Atlético estar tá na busca desse atacante. E por que, que isso é uma bomba muito interessante, uma notícia muito fresca? Porque todos nós, inclusive eu, estamos duvidando que esses reforços possam vir. Ontem, na coletiva, quem viu o trechinho da coletiva, eu até tenho aqui, mas eu não vou pôr para o vídeo não ficar muito extenso. O Cuca foi perguntado sobre reforço e ele disse: eu assim: o Rodrigo já sa... eu confio no trabalho do Rodrigo o Rodrigo já sabe do que, que eu preciso. Ele não falou, não, o elenco está fechado, não precisa de reforço. Não, ele falou, o Rodrigo sabe do que eu preciso. Ele não disse, o elenco é esse, a gente tem que trabalhar. Não, ele falou: o Rodrigo sabe do que eu preciso. Então, mediante essas situações todas, eu quero mostrar para você. Que mesmo que demore um pouco, um, um zagueiro vem e um atacante, eu tô acreditando muito que vem. Porque senão o Cuca, e isso é uma bomba, porque a maioria de todos nós duvidou e agora já parte de um outro jornalista e ele dando a notícia com tranquilidade, você vê que ele não quis dar um, soltar um, um, um farolete, nada. o Cuca quis o Dudu e tal, pá, pá, pá. e o Marcos Botelho da Rádio da Massa deu essa informação em primeira mão que o Cuca queria e eu dei em primeira mão que o Cuca queria um atacante. Né? E, o, e o Botelho deu o que seria o, o Dudu, ou seja, e teve as sondagens com Gilberto e que entre outros jogadores que o Atlético fez, ou seja, resta muito claro que o Atlético está na busca desse atacante, mas que quer um atacante que caiba no bolso. Tá certo? Então, cara, não desistam da ideia do atacante. Acho eu que vai acabar aparecendo aí todas as informações que nós vamos juntando e encontrando. Ah, mas não vai vir nada, vocês só ficam nisso? Pois é. Então, todo mundo tá nisso, né? É o GC Carvalho que não tem nenhum contato com a gente do YouTube, é a Rádio da Massa que tá trabalhando com o próprio conceito, é os jornais de fora que estão trazendo essa informação. Galera, vamos com calma. Muitas coisas não se concretizam, mas elas vêm e são fatos, beleza? Um grande abraço e essa notícia foi um oferecimento de loja do Galo Sabassi. Compre produtos oficiais do Atlético na loja do Galo Sabassi online aqui embaixo até o catálogo da Lecoque, que você da Lecoque que você faz o pedido pro Danilo no WhatsApp, ele recomenda pra você, meu querido. O DDD é 31 999 -500040. Manda um WhatsApp pro Danilo, não perca tempo. Loja do Galo Savassi. Um grande abraço, fiquem todos com Deus. Valeu, tchau e tamo junto. Obrigado.